Série 4 nada na pista 0 do Madrid Moscardo Lucas Berrocal. Na pista 1 do Viver Santarém José Cabral. Na pista 2 do Desportivo Nacional Luís Gouveia. Na pista 3 do Naval do Funchal Diogo Oliveira. Na pista 4 também do Naval do Funchal João Rodrigues. Na pista 5 do Benfica André Marques. Na pista 6 também do Benfica Gabriel Ferrão. Na pista 7 do Rio Maior Guilherme Gabuleiro. E na pista 8 do Sporting Miguel Herrero. Vitória para a pista número 5. Para André Marques do Benfica, 25-97. Segunda posição para José Cabral do Vitória de... Aliás, do Guilherme Gabuleiro do Rio Maior em 26-23. Terceiro lugar para Gabriel Ferrão do Benfica em 26-30.